É, meus amigos, depois aí das biografias de Havik e Ashura, chegou o momento de nós conferirmos aqui agora as mudanças na história de Reptile no Mortal Kombat 1, pois o perfil oficial do Mortal Kombat lá no Twitter já liberou ali as informações deste personagem delicioso nessa nova história, que chega pra gente aí em setembro e a gente vai fazer, assim como nos outros vídeos, né? Esse paralelo de acontecimentos aí relacionados à história do nosso querido Reptiliano. Saudações, Sou Caio Nobre. Vamos lá para mais um videozinho de Mortal Kombat 1 nesse canal delicioso. Se você tá curtindo a cobertura do jogo por aqui, você já tá ligado no esquema, né, cara? Deixa aí seu likezão, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho pra não a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no esquema, como que funciona. E, novamente, não se esqueçam da Brasil Game Show do 2023 que está chegando aí, meus amigos, neste mês de outubro, nós estaremos lá todos os dias, poder fazer a cobertura lá dos jogos, teremos convidados vindos de fora aí, como o nosso querido Nolan Bushnell, criador do Atari, os protagonistas de GTA estarão de volta também, a Sonic Symphony que terá apresentações novamente este ano, assim como no ano passado, vai ser bem legal, e é claro que nós queremos encontrar vocês lá, para a gente poder dar um abraço, trocar uma ideia, vai ser muito foda, então já garanta o seu ingresso aqui um desconto no link do Melu que tá logo abaixo antes da virada do lote, beleza, meus amigos? Então vamos lá, minha gente. Deixa eu trocar a minha tela aqui para a gente poder ir conferindo esse trailerzinho fabuloso mais uma vez. Enquanto vamos conversando sobre o nosso querido Reptile, a gente sabe muito bem que na era clássica eles viviam na Terra até um dado momento onde Raiden e Shinnok se enfrentam. E foi uma batalha tão devastadora que quase causou a extinção da raça e do nosso querido Reptile. Após esses acontecimentos, os sobreviventes. Né, os remanescentes ali, eles fugiram e criaram ali o seu assentamento no reino de Zaterra. Até o nosso querido Shao Kahn invadir esse reino e acabar absorvendo ele né, por conta do torneio Mortal Kombat. Aquelas regras lá que a gente conhece muito bem. Que quando eles vencem os torneios, eles fazem o um merge dos reinos. Pois é, Shao Kahn acabou vencendo aí. E o Reptile foi um dos únicos sobreviventes de sua raça, se tornando ali um guarda-costas do nosso querido Shentsung, como a gente vê nos primeiros Mortal Kombat ali, principalmente no primeiro, que ele é um personagem que se disfarça para poder andar entre os humanos e tudo, e faz as tarefas ali para o de modo sorrateiro. Ele participa depois do torneio no Mortal Kombat 2, não consegue bons resultados. No Mortal Kombat 9, ele já é apresentado mais rapidamente, participa do torneio também e apanha. Basicamente, pessoal, o Reptile, ele é um boneco que só Acompanha na franquia Mortal Kombat, infelizmente, cara. Eu acho que ele merecia mais espaço. Então, basicamente, trazendo aqui um resumaço para vocês da história do nosso querido Ninja Verde aí na era clássica. É isso. Se vocês quiserem complementar com mais algumas informações, manda ver aí nos comentários, fazer alguma correção também com base no que eu disse aqui. Fiquem à vontade, meus amigos, porque, como eu disse lá no vídeo da Ashwa, eu sei muito bem que tem a galera aqui no canal que manja pra caramba de Mortal Kombat. Aí, rapaz, nós vamos para o Mortal Kombat 1, que nós já tivemos ali durante o trailer do Reptile, um vislumbre de como é que vai ser a história dele ali, para onde que eles vão levar isso e com base no que a gente viu nesse trailer já percebemos ali grandes mudanças na lore do personagem. E agora eu vou trazer para vocês o que o pessoal do Mortal Kombat lá, né, o perfil oficial do jogo no Twitter. Publicou pra gente dessa nova história do Ninja Verde. Olha só. Reptile é um zaterrano, uma das raças reptilianas que vivem às margens de Outworld. Como outros répteis, os zaterranos podem se camuflar, mas Reptile possui uma mutação única, uma que permite que ele mude a sua forma para parecer humano. Intimidado ou bulinado, que é a palavra que eles utilizam inclusive lá no inglês, né? impiedosamente pelos Aterranos por causa dessa habilidade, Reptile saiu de casa para fazer seu futuro em outro lugar. Ou seja, bem simples essa bio que eles trouxeram pra gente aqui, e é basicamente o que o próprio personagem já explica pra gente lá no trailer, entendeu? Porque quando eles estão andando ali, ele, a Ash, o Baraka, o Johnny, o Kung Lao, o Kenshi e tudo, ele fala sobre isso, né, de por esta ser uma habilidade única dele próprio de se transformar em humano e tudo, ele acabou sendo visto como uma berração para o seu povo e por conta de toda essa rejeição que ele estava sofrendo e tudo, ele acabou fugindo mesmo. Tudo isso ele explica para gente durante o trailer ali, então não tem muita novidade. No entanto, a gente já pode perceber aqui que mudou drasticamente a história dele em termos de reino, espécie e tudo mais. Por quê? Os aterranos nessa nova era do Liu Kang, eles existem, eles não foram quase extintos que nem na era clássica, entendeu? Então é possível e eu gostaria, cara, que eles abordassem um pouco mais sobre esse povo do reptile, mostrando ali onde eles vivem, uma interação entre o nosso querido ninja verde ali e outros de sua espécie. De repente, não precisa nem no acampamento deles ali. Durante a história, podem surgir outros ali que acabam confrontando o reptile de alguma maneira dentro do modo história, no caso, né? Temos aquela possibilidade também do personagem que aparece aparece atrás da Tânia ser o Chameleon, que já foi confirmado aí para poder aparecer na primeira DLC como um Chameleon, olha só. E o outro ponto importante, cara, nessas mudanças aqui do Reptile é que Zaterra não é mais um reino, porque aqui fala, ó, é uma das raças reptilianas que vivem às margens de Outworld. Ou seja, pelo que dá a entender nessas informações que são passadas aqui para nós, é um local, um lugar que existe ali Dentro de Outworld mesmo, não é um reino separado ali. Como aconteceu na era clássica, que o Shao Kahn acabou absorvendo, entendeu? E aí, um dos pontos que eu fico pensando aqui: o Reptile ele acabou fugindo ali por conta da forte rejeição que ele tava sofrendo e tudo mais. E eu fico imaginando, porque a gente vê ele na interação com os mocinhos ali, ajudando. Eu fico muito pensativo, cara, se isso aí é de fato uma vontade do Reptile mesmo de ajudar essa galera, ou se ele já foi abordado por outros antes de se encontrar com os nossos mocinhos ali da história tipo um sangue da vida, com um Quan Chi e acabou fazendo a cabeça dele ali, prometendo mundos e fundos, principalmente entre o seu povo, para poder fazê-lo voltar a ser o líder com que todos respeitem ele e tudo mais. Desde que ele ajude o nosso querido Shangão, ou seja lá quem for, o General Shao também, a tomar o poder em Outworld. É uma possibilidade que eu tô pensando aqui e eu ainda vou fazer um videozinho sobre isso pra gente poder discorrer um pouco melhor sobre esse assunto. Mas eu, particularmente, pessoal, gostaria sim que o nosso querido Reptile continuasse ali do lado dos mocinhos, até mesmo para ele poder parar de apanhar o tanto que ele apanha, né? A gente viu, tanto na era clássica, tanto no Mortal Kombat 9, que foi o primeiro reboot que a gente teve ali, o bicho só aparece para poder tomar uns tapa, meu amigo. É muito complicado, então eu gostaria demais que eles mantivessem o Reptile do lado dos mocinhos ali e que ele tivesse realmente uma participação legal nessa história, que ele não seja um vira-casaca, que ele não esteja enganando em geral, como vocês podem ver no trailer, cara, ele está interagindo, salvando a galera e tudo mais. Vamos ver o que que o Dominic Cianciolo e a galera da NetherRealm vão arrumar com o Reptile aí nessa nova história, e eu quero muito saber o que vocês pensam sobre isso, cara. Vocês curtiram essa nova bio do Reptile aqui sobre os Aterranos ainda existirem, ter a possibilidade da gente ver essa a Interação do Reptile com seu povo. Vocês acham que ele realmente tá do lado dos mocinhos ali? Ou ele pode estar tá enganando todo mundo? A gente vai elaborar isso melhor num outro vídeo aí pra vocês. Eu vou adorar ver os comentários de todos aí, meus amigos. E mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele likezão aí, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todos vocês aí, até mais e fuemos, meus amigos.